Buenas! Nessa sessão, a gente vai ver um dos possíveis caminhos que se pode trilhar para se fazer um IPO. Então, nós vamos contar uma historinha para mostrar esse caminho, desde o surgimento de uma empresa até a chegada ao IPO. E algumas nuances, alguns detalhes e características de todo esse processo, que pode ser bastante complexo, e pode ser também bastante simplificado, dependendo qual a estrutura ou caminho utilizado. O importante é o seguinte, a gente entender que tem uma legislação para isso, que a gente tem que entender antes de chegar, antes de resolver ser uma empresa listada em bolsa, uma sociedade por ações. E essa lei é a 6404 de 76, que vocês podem encontrar na internet já compilada com todos os detalhes, as modificações que foram realizadas nela no decorrer do tempo. Então, apesar de ser 1976, ela foi sempre atualizada, está sempre sendo atualizada no decorrer do tempo. Então, dê uma consultada nela, que vocês vão encontrar um pouco mais de detalhes do que a gente está discutindo aqui. Tá ok? Então, vamos lá entender todo esse processo. Eu vou contar a historinha, começando com dois sócios. Então, dois sócios, sócias, como quiserem. Eles vão montar aqui, constituir uma empresa. Então, eles vão fazer uma sociedade. E esses sócios aqui é o seguinte. Eles são dois bons amigos e resolvem montar um negócio com uma sociedade igual entre eles. E tudo vai começar aqui, eles vão procurar aqui um lugar para montar esse seu negócio. Então, uma casinha, normalmente se faz aqui no fundo do quintal ou numa garagem. Então, depende. Nos Estados Unidos o pessoal fala firma de garagem, no Brasil é firma de ou empresa de fundo de quintal. Eles resolvem, então, montar essa empresa. Vou usar um nome criativo para essa empresa, vou chamar a empresa de empresa. E essa sociedade entre eles vai ser uma sociedade limitada. Então, vai ser uma empresa limitada. É um jeito simples de constituir a empresa. Então, já que é uma empresa limitada, esses sócios vão se chamar cotistas. Para montar a empresa, eles vão ter que investir. A empresa não nasce do nada. A gente vai ter que gastar um dinheiro aí, vai ter que investir, vai ter que gastar um certo capital para constituir essa empresa. Então, inicialmente, esse capital, vamos dizer, vai ser de R$ 1.000. Cada um deles vai colocar R$ 500, aportar R$ 500 nessa empresa. E já que é uma empresa limitada, esse capital é dividido em cotas. Inicialmente, a gente vai transformar essas cotas na mesma quantidade. Então, é uma sociedade simples. Então, vou colocar aqui, ó, duas cotas, sendo uma de cada sócio. Então, aqui, os sócios agora, cada um vai ter uma cota. Então, esse sócio tem uma cota e esse outro também vai ter uma cota dessa empresa limitada. Tá ok? Muito bom. E aí eles vão começar a tocar o seu negócio. Vai tocar o negócio, vai começar a produzir, desenvolver seu produto, vender, e o tempo vai passar. Então, vamos fazer aqui a passagem do tempo. E aí passa, vamos dizer, mais ou menos, colocar uns 5 anos aqui, para a empresa já estar com um porte maior. Passados 5 anos, o que aconteceu? A empresa foi crescendo, eles foram se desenvolvendo, foram ampliando. Então, saíram, por exemplo, daquela casinha no fundo do quintal e arranjaram, por exemplo, um galpão numa fábrica. E o negócio foi crescendo, então está aqui, ó, pegaram uma fábrica aí meio que abandonada e expandiram, já tem vários empregados, vários funcionários, estão aqui os dois sócios, não vamos esquecer deles aqui, trabalhando firme e forte para tudo dar certo, afinal, nada cai do céu, então eles aqui.
E a nossa empresa continua sendo uma empresa limitada, só que ela foi crescendo. Então está aqui, empresa limitada. E essa empresa, o que que aconteceu? Com o decorrer desse tempo, os resultados que eles tiveram, o lucro que eles tiveram, eles foram reinvestindo no negócio. Além do mais, eles podem ter pego outro dinheiro que eles tinham guardado e falar assim, ó, precisamos crescer mais rápido, então vamos investir mais. Então eles foram pegando outro dinheiro e foram aplicando aqui na empresa. E aí o que que aconteceu? Esse capital, a gente tem que registrar tudo o que acontece aqui na empresa. Para isso que existe a contabilidade. Por isso que a contabilidade é um sistema de informações e para dizer é o principal sistema de informações dentro da empresa. E agora, esse capital que representa o investimento que esses sócios foram fazendo no decorrer do tempo, ou reinvestindo os lucros, os resultados, ou tirando outros recursos que eles têm e colocando na empresa, foi crescendo e chegou ao valor já de 1 milhão. E aí a gente tem que representar esses aportes também pela quantidade de cotas. Então vamos dizer agora que a quantidade de cotas cresceu de 2 para 100 cotas, representando justamente esses reinvestimentos. Tudo isso daqui é combinado e eu vou supor aqui que os dois sócios reinvestiram sempre de forma igual. Então essas 100 cotas estão divididas igualmente. Precisa ser sempre assim? Não. Um sócio pode, por exemplo, investir mais do que outro, e aí ele vai ter mais cotas e mais participação aqui na empresa. Aliás, já que a empresa está crescendo e já tem sistema, eu já posso dar o seguinte: olha, o nome desse capital na contabilidade é capital social. Então, está aqui o capital social da empresa que representa o dinheiro que os sócios foram reinvestindo aqui no negócio. Muito bom. E aí, o que que aconteceu? Os sócios falaram: puxa, nossa empresa está grande, tem potencial para crescer mais, e eu estou querendo, ou melhor, nós estamos querendo, dar um novo passo. Então, já estamos pensando o seguinte: olha, tem uma bolsa de valores aqui no Brasil, a B3. Bem constituída, bons sistemas, os investidores, eles são já mais educados, eles sabem o que é o mercado de capital, e a gente podia aproveitar isso daí. Além disso, a gente tem algumas motivações para fazer essa abertura de capital ou ir para a bolsa. Quais seriam alguns motivos, por exemplo, para abrir o capital? Então, por exemplo, um dos sócios, eu esqueci de comentar com vocês, o verdinho aqui, ele é um sócio mais velho, ele tem filhos, já filhos velhos e tal. E aí ele está pensando o seguinte: olha, eu tenho que começar a pensar na sucessão, desse meu negócio. E o que que acontece? Não só a sucessão do negócio, mas a sucessão da pessoal. Então, pensar, por exemplo, na herança dele. E aí, muito mais fácil você distribuir ações do que cotas. Assim como é muito mais fácil também você negociar depois essas ações. Além da sucessão, esses dois sócios também perceberam o seguinte: olha, puxa, eles foram reinvestindo muito nesse decorrer do tempo. E praticamente o capital deles, ou os recursos, o patrimônio deles, está praticamente todo investido aqui. Então, um outro motivo para ir é eles começarem a diversificar, ou a diversificação do patrimônio dos sócios. Então, eles estão vendo o seguinte: olha, é hora da gente pensar em de repente tirar uma parte dos recursos daqui e diversificar com outras atividades. Até uma forma até de gestão de risco do seu patrimônio pessoal. Além disso, o mercado de capitais, além da abertura para as ações, dá abertura para outros mercados de renda fixa, não só nacionais, mas internacionais.
Então, você pode usar o IPO para novas fontes de recursos para a empresa. Tem uma questão também de imagem. Então, por que imagem? As empresas listadas em bolsa são mais transparentes, elas divulgam mais informações, a gente acha mais dados, eles têm que fazer assembleias, têm que se comunicar mais com os investidores, e isso tudo é bom para a imagem da empresa. E se é bom para a imagem da empresa, vai facilitar, por exemplo, reduzir os custos de captação. Então, também é algo bastante positivo. Esses são alguns dos motivos para ir para a abertura de capital. Só que aí é o seguinte: antes de ir direto para a abertura de capital, a gente tem a seguinte situação. A nossa empresa é uma empresa limitada. Isso quer dizer que antes de se transformar uma empresa listada em bolsa, a gente tem que transformar essa empresa limitada numa empresa SA, numa sociedade anônima ou numa sociedade por ações. Então, essa é a primeira transformação que eles vão ter que fazer na empresa. Só que eles vão transformar a empresa em uma sociedade por ações de capital fechado. O que quer dizer que é de capital fechado? Quer dizer que as ações desta empresa não são negociadas, não são listadas em bolsa de valores. Ou seja, não são listadas no mercado de valores mobiliários. Então, mas essa é a primeira transformação que a gente vai ter que fazer aqui da empresa limitada para ir para o IPO. Então, precisamos transformar a empresa limitada numa sociedade por ações ou sociedade anônima de capital fechado. O que implica isso? Primeiro, a gente tem que fazer mudanças ou ajustes ou até reescrever o estatuto social da empresa. O que é o estatuto social? O estatuto social é a constituição da empresa. Mas a gente não tinha estatuto social antes? Tinha. Então, aqui, inicialmente, quando você constituiu a empresa, e aí o contador pode ajudar isso e ajuda nisso, você teve que criar um estatuto social, onde tem aí todas as regras, como os sócios devem proceder em certas situações, como, por exemplo, quando um sai, na hora que vai fazer os investimentos, ou seja, os aportes. Antes de você tomar certas decisões quanto à empresa ou investir na empresa, tem que ler e entender o Estatuto Social. Aliás, a própria Lei 6404, ela manda muitas vezes para o Estatuto Social. Então, ela estipula regras, mas fala: olha, isto vale se o Estatuto Social for omisso. Ou, primeiramente, vale o que está no Estatuto Social antes de outras coisas. Então, o Estatuto Social é muito importante. E como a gente vai mudar aqui o tipo de sociedade, ou a organização societária, ou seja, a forma dos sócios interagirem, vai mudar aqui, a gente vai ter que rever esse estatuto social. E outra coisa importante é a gente vai mudar de cotas para ações. Então, ao invés de empresa limitada, onde a gente tem as cotas, a gente vai ser uma empresa SA, uma sociedade anônima, ou sociedade por ações, com ações agora. Isso quer dizer o seguinte: antes a gente tinha 100 cotas e agora a gente vai transformar isso em ações. Então, por exemplo, aqui muda de 100 para 1.000 ações. Nesse caminho, aliás, se a empresa já está pensando em ir para a bolsa e fazer o IPO,
Aí é até recomendável procurar ajuda de um banco de investimento. Então, um banco de investimento, uma boutique de investimento, ele pode ajudar já nesse momento para seguir esse caminho. Até para ajudar a escolher já uma certa quantidade de ações para ser vendida depois no IPO. E uma coisa importante é o seguinte: nesse momento aqui, a empresa vai ter que definir quais tipos de ações ela vai ter: ordinárias, que tem direito ao voto, preferenciais, que tem preferência em determinadas situações, como, por exemplo, aos pagamentos, aos proventos, por exemplo, a um dividendo diferenciado. Isso tudo tem que ser discutido aqui nesse momento. A gente vai trabalhar aqui com ações ordinárias nominativas. Aliás, desde 1990, só existem no Brasil títulos nominativos, ações nominativas, ou seja, a empresa sabe quem são os seus sócios, quem são os seus acionistas. Isso está lá no seu registro. Tem lá o CPF dele, tem as informações dele, o CPF, o CNPJ até, se é uma outra empresa que tem participação nessa. Ela pode não saber o endereço, então o acionista pegou, mudou de endereço, não comunicou, pode o endereço não estar atualizado. Mas que a empresa sabe quem são os seus acionistas, sabe. Achá-los é só uma questão de esforço. Muito bom. E aí, nesse momento, o que que acontece? A gente vai fazer aqui a divisão entre esses amigos aqui. Como foi tudo igualitário, então eu vou fazer o seguinte. Olha, cada um deles vai ter a mesma quantidade de ações. Então, esse nosso amiguinho, ao invés de 50 cotas, passa a ter 500 ações. E esse outro amiguinho, também, ao invés de ter 50 cotas, passa a ter 500 ações. Aliás, até nesse momento, pode até fazer alguma mudança, também aproveitar já fazer alguma mudança societária, alguém sai, vende uma parte para o outro, tal, já pode arrumar alguma coisa nesse meio de caminho. Algumas coisas, alguns comentários antes da gente seguir aqui. Empresa de capital fechado aqui, ó, essa empresa de capital fechado, ela ganha justamente o nome porque não é listada em bolsa. Em inglês, o termo dela é empresa private equity. Então, até muitas vezes a gente ouve falar, fundos de private equity, empresa de private equity, está falando justamente empresa de capital fechado, o que inclui também as empresas limitadas. Esse é o termo usado para empresas de capital fechado ou limitadas, e é o tipo de setor atividade que atuam esses fundos aqui. Muito bem, já pegamos e transformamos nossa empresa de limitada em uma sociedade por ações de capital fechado, já fizemos um passo. O próximo passo agora, poxa, já podemos ir para o IPO. E aí, então, vamos passar aqui deste lado para cá, então, dando uma voltinha para cá, e aí a gente está indo em direção ao IPO. IPO vem de Initial Public Offering, ou oferta pública inicial, ou abertura de capital, como a gente chama aqui. Então, a gente vai fazer a abertura de capital da empresa. E aí sim, para vir daqui para cá, aí o banco de investimento, um banco, uma boutique de investimento, alguém especializado, é recomendável, justamente porque você vai fazer uma operação
É uma operação que envolve muitas partes, então, para a gente entender, no IPO tem os sócios da empresa, a gente vai mexer na constituição aqui, na distribuição da societária, vão entrar novos sócios, novos acionistas. A gente quer saber que tipo de acionista entra, a gente quer dar preferência para os acionistas nacionais, internacionais. Pode ser uma captação grande, por exemplo, que não vai ser feita só no Brasil, mas vai ser feita no exterior. Eu posso resolver fazer o IPO não aqui na B3, mas posso resolver fazer o IPO, por exemplo, nos Estados Unidos, na Nasdaq ou em outro mercado. Então, assim, tem uma série de envolvidos aqui. Esses possíveis acionistas que vão entrar aqui, eu tenho que buscá-los em algum lugar, então tem todo um processo para isso. A gente tem que preparar a empresa, então algumas etapas aqui que têm que ser feitas, tem muitas, por isso a recomendação do banco de investimento. Então, algumas coisas você tem que ter um bom sistema de informações, porque justamente você vai ter que prestar informações de maneira regular para o mercado de capitais, para a bolsa, para o regulador aqui. Então, aqui você vai ter vários envolvidos, acionistas, tem fundos de investimento que participam, bancos. Você tem aqui a bolsa, por exemplo, aqui a B3, se vai fazer o IPO aqui. Se for no exterior, vai ter uma Nasdaq, uma NYSE, vai ter a Comissão de Valores Mobiliários, e aí vai. Então, tem muita gente, tem empresa de auditoria, tem empresa de advocacia para dar apoio em todo esse processo. Então, tem muita coisa, muita gente envolvida aqui. Além disso, uma coisa importante. Você vai ter que pegar essa empresa e, com o auxílio desse banco de investimento, bater na porta de investidores justamente para captar o dinheiro. Então, algumas coisas importantes, tem o processo aqui do roadshow. Roadshow é justamente essa ideia, é você mostrar, ir para a estrada, mostrar a sua empresa. Então, os sócios, os diretores dessa empresa que cresceram aqui, que a empresa cresceu, tem que ir lá mostrar, fazer apresentações, tirar dúvida dos investidores, tentar atraí-los a participar aqui do IPO. Durante esse processo, o banco de investimento faz o que se chama de book building. O book building é o processo de construir um livro de oferta e demanda. Ou seja, ele vai apresentar o IPO, a empresa, e vai levantar, já nesse roadshow, o que os potenciais investidores estão demandando, o que que eles estão querendo, quantas ações eles querem comprar, se não querem comprar, a que preço eles estão querendo comprar, a que quantidade eles querem comprar, se o preço for maior, que quantidade eles gostariam de comprar, se o preço for menor. E tudo isso vai sendo anotado aqui para criar um livro de oferta e demanda. E a ideia nesse livro de oferta e demanda é justamente chegar o quê? Você vai montar uma curva de oferta e demanda aqui até chegar num ponto que vai falar assim, ó, esse daqui é o preço, tá ok? Que eu vou chegar aqui e aí assim, para uma certa quantidade, qual que é o preço aqui do meu IPO? Tá ok? Ou qual que é a faixa de preços para a gente tá lançando esse IPO? Então, tudo isso é construído aqui nesse processo aqui de book building, que é justamente buscar, assim, conversar com os vários investidores. Então, entendam que quando você vai fazer o lançamento
da ação na bolsa, abertura do capital, as coisas não caem do céu. Já foi tudo muito preparado, estruturado antes, nesse caminho. Então, os investidores foram consultados e é aí que se agrega muito valor do lado do banco de investimento. É trazer esses investidores, aquela sua agenda ali de contatos e de interessados para chegar aqui nessa oferta. Muito bom. Depois que passou toda essa estruturação, e às vezes esse processo pode demorar mais, porque, por exemplo, a empresa não tem um bom sistema de informações, às vezes vai ter que fazer, por exemplo, uma reestruturação societária. Então, por que tem que fazer uma reestruturação societária? Ah, porque às vezes, por exemplo, uma empresa tem sociedade em outras, ou você criou outras empresas controladas e tal, justamente para ter, às vezes, um benefício tributário. Então, tem que fazer, às vezes, ajustes para que fique claro para o novo investidor que vai comprar as ações no IPO o que ele está comprando, que tipo de ação. E não tenha, por exemplo, riscos de você ter a empresa transferindo o capital ou os ganhos ou o resultado de uma empresa para outra. Tá ok? Porque, por exemplo, o sujeito poderia ter uma empresa aqui e aqui ter outra que fornece para essa. Só que aí ele faz o seguinte: olha, tem um contrato que ele pega e faz assim, manda essa empresa aqui tem que comprar desta outra que ele possui. Tudo por um preço 25% maior que está no mercado. Então você tem uma transferência de resultados aqui. Então essas coisas vão ter que mudar nesse processo aqui do IPO. Então, dependendo da situação da empresa, tem um processo assim longo antes de chegar aqui no IPO. Muitas empresas, inclusive, outro aspecto, durante o roadshow e o book building, muitas empresas podem desistir do IPO ou resolver postergar o IPO, que de repente pode mudar a conjuntura do mercado, ou os investidores aqui não têm tanto interesse naquela empresa, ou eles falam o seguinte: olha, eu tenho interesse, mas eu acho que o preço está caro. Então baixa esse preço que aí eu compro, eu entro nesse IPO. E aí a empresa pode falar, ou esses sócios podem falar o seguinte: olha, eu prefiro não fazer o IPO do que vender por um preço menor. Então vamos lá. Então vamos fazer agora o IPO e aí a empresa vai ser listada em bolsa e passa a ser uma empresa, uma sociedade por ações, uma SA de capital aberto. Se é uma empresa agora SA de capital aberto, de curiosidade, agora é uma empresa assim. Se de capital fechado é private equity, de capital aberto, ela é chamada de como public equity. Public equity não quer dizer empresa do governo, mas quer dizer que é uma empresa nas mãos do público em geral. Tá ok? Então, essa é uma diferença aqui de uma empresa, do que a gente chama de empresa pública no Brasil, do que lá fora. Então, uma empresa pública lá fora, um public equity, quer dizer que está na mão da bolsa, está na mão dos investidores em geral, do público em geral. Muito bom. E agora a gente vai fazer dois cenários aqui para a nossa empresa e para entender como que vai ser essa evolução aqui societária. Primeiro aqui, a gente vai ter o antes do IPO, a situação antes do IPO e a situação depois do IPO. E a gente tem os nossos amigos aqui, os nossos sócios. Então, eu tenho aqui este sócio que tem 500 ações da transformação que nós já fizemos. Temos o outro sócio aqui, que ele tinha 500 ações, ou ainda
tem 500 ações, a gente está na situação antes do IPO, então aqui 500 ações. E agora, a gente tem aqui a situação, eu tenho aqui o mercado. O mercado antes do IPO não tinha nada, nenhuma ação, mas a gente vai ver como que ele vai ficar depois. Então, vou até marcar aqui, ó. No antes ele tem zero. Zero ação. Depois a gente vai ver como ele vai ficar. Então, agora a gente vai ver o que que vai acontecer depois do IPO. Então, vamos fazer o seguinte. O primeiro acionista aqui, ele tinha 500 ações, e aí ele resolve fazer o seguinte: ele vai vender. A 200 ações no IPO e ele fica com 300 ações. Então, que continua o total são 500. Então, vendeu 200 e fica com 300. O segundo acionista, ele está precisando menos de grana. Lembra que eu tinha comentado que o primeiro acionista, o acionista verdinho, ele tem dois filhos, então estava precisando mais dinheiro para pagar a escola das crianças e tal. O outro, o marronzinho aqui, ele tem menos necessidade de dinheiro, então ele vende 100 ações no IPO e então fica com 400 ações. Então veja aí que os sócios no IPO, se quiserem, eles não precisam vender tudo que eles precisam, tudo que eles têm. Eles podem vender uma parte, não, se quiser, não precisam vender nada. Se eles quiserem, eles podem até eles mesmos participarem do IPO e adquirir uma participação maior. Isso é bastante comum. E aí vem o nosso amigo aqui, o mercado. Então, o que que o mercado vai fazer? O mercado ele vai comprar é 500 novas ações, ou seja, ações que não existiam antes e foram lançadas. Tá ok? Vamos entender o seguinte, que o mercado já está comprando 200 ações antigas, que eram desse acionista verdinho, 100 ações antigas, que eram do marronzinho aqui, e agora ele vai comprar mais 500 novas. Tudo isso tem nome. Quando um acionista atual vende parte de suas ações no IPO, isso a gente chama de oferta secundária. O segundo acionista também fez isso, ele participou da oferta secundária. Por que é secundária? Segunda quer dizer, já é a segunda venda, pelo menos, daquela ação. Já teve a segunda movimentação daquela ação. Então, primeira ação foi criada, aqui atrás, está na mão desse acionista, agora eles estão vendendo. Na oferta secundária, não entra dinheiro novo no bolso da empresa. Então, quem fica feliz com a oferta secundária são esses acionistas, que puseram dinheiro no bolso. A empresa não viu um centavo. Esta aqui, no entanto, estas 500 novas ações, elas são novas. Então, é a primeira venda, a primeira movimentação delas. Então, isso é uma oferta primária. Tá ok? Esta sim, esta é boa para a empresa. Então, tudo isso, esta aqui, ó, todo isso daqui, ó, isso é dinheiro, o dinheiro dessa venda
vai para o caixa da empresa, vai para o bolso da empresa. E aí é o seguinte: a gente pode, num IPO, ter só a oferta secundária, então só os acionistas atuais vendem a sua parte. Pode ser só uma oferta primária, então fazendo aqui, ó, onde só lança ações novas, ou da maneira que está aqui, é uma oferta mista, porque parte secundária e parte primária. Isso está tudo claro dentro do prospecto do IPO, que, aliás, é uma coisa que está assim, quando você vai preparar o IPO, um dos principais documentos a ser analisado e é preparado aqui é o prospecto, que vocês podem encontrar, por exemplo, no site da CVM, ou então vocês acham no site da CVM, também podem encontrar no site da B3. Mas no site da CVM vocês encontram até o prospecto preliminar. Até empresas que resolveram fazer o IPO e desistiram, o prospecto preliminar está lá e vocês podem ver. Muito bom. Inclusive, um dos grandes trabalhos do Banco de Investimento é a elaboração desse prospecto aqui e a apresentação para a CVM, para a Comissão de Valores Mobiliários. Muito bom. Como que ficou, então, depois de tudo isso daqui, a composição acionária? Então, depois do IPO, a gente vai ter agora uma composição acionária. Então, lembrando, a gente começou tudo lá da empresa aqui, desses dois sócios, montando uma empresinha limitada com R$ 1.000. E aí temos uma nova agora composição acionária. Como que ela ficou? A gente tem aqui o sócio verdinho, ele agora tem só 300 ações. Por que ele tem só 300 ações? Ele vendeu 200 no IPO. Então ele pôs dinheiro no bolso. Pôs. Então, além das. Ele ainda tem 300 ações e tem o dinheiro que ele recebeu no IPO. Tenho aqui o outro sócio, que agora ele ficou com 400 ações. Beleza. E aí tem o nosso amigo mercado. Então, aqui no mercado, eu tenho um monte de gente, não tenho só um, tenho um monte de acionistas aqui, pode ter só um que acaba comprando, então pode ter um IPO que não participa muita gente, pode ser um IPO bem direcionado para poucos investidores. Então, inclusive o IPO é o seguinte: a gente pode fazer uma oferta realmente pública, no geral, ou pode fazer uma colocação mais, vamos dizer, para um grupo VIP, grupo mais seleto, tal, que é o que se chama a colocação ou a venda assim via instrução 476, que é um grupo mais fechado, você não vai fazer tão aberto. E acontece às vezes assim, você, eu quero fazer o IPO, quero listar na bolsa, mas não vai ter tanta gente, por exemplo, só alguns grandes fundos de investimento vão participar. Então você não precisa fazer todo esse trabalho. Então você pode fazer alguma coisa menor e usar aí a instrução 476 para fazer essa colocação. Aí no mercado, o que que acontece? Quantas ações tem agora nas mãos do mercado? O mercado comprou 500 ações novas, mas ele também comprou 100 aqui que foram vendidas por esse acionista, mais 200 que foram vendidas por essa. Então, aqui no mercado, a gente tem agora 800 ações. Então, nas mãos do mercado, não tem somente 500, tem 500 mais as outras que os sócios venderam via oferta secundária. Lembrando que todas essas ofertas já saem dentro do mesmo prospecto, dentro da mesma operação, tá ok?
Muito bom. Até porque a ação não é carimbada, não tem nenhum carimbo. Ah, essa é minha. Não, tá ali, você vende uma ação igual a outra. Aliás, hoje tudo é escritural, ou seja, um registro no computador, não é mais aquele papel, aquela cautela. Então tá aqui. Que a gente tem agora? Aqui então tem o total de 1.500 ações. Esse é o nosso capital. E agora, ou melhor, é o nosso total de ações. E como está o nosso capital social? Então vamos retomar o nosso capital social. Capital social. Ele era de antes do IPO R$ 1 milhão. Lembra que estava lá na aqui na nossa contabilidade, foi registrando todos os investimentos. Mas e aí é o seguinte, eu vou colocar o seguinte, essas ações aqui, as ações foram lançadas, o preço que fechou no IPO, vou dizer aqui que foi de R$ 2.000. Então, R$ 2.000 por ação. Então, tá aqui. O que que acontece? Agora eu tenho um capital aqui de. Entrou quanto de dinheiro novo? Esses 200 e 300 ações aqui, eles não entraram no bolso da empresa, então não aumentou o nosso capital. Mas essas 500 aqui, elas entraram no bolso. Então, 500 ações vezes R$ 2.000 por ação, entrou mais 1 milhão de capital aqui. O outro foi só a troca de um lado para o outro. Não mexeu no capital da empresa. Então, agora, o nosso capital social passa a ser de 2 milhões. Então, agora, na empresa, tem 1.500 ações e um capital social de 2 milhões. 1 milhão que já estava lá e 1 milhão novo que veio agora do IPO. Tá ok? Justamente o quê? Pegando esses 2.000 vezes este daqui, ó. Esses 500 novas ações do que a gente teve no IPO. Muito bom. Pessoal, essa aqui é a historinha, um dos possíveis caminhos aqui e alguns detalhes que acontecem quando a gente parte para um IPO. Tem muito mais detalhes aqui, então tem muitas discussões, mas eu só alertei algumas coisas importantes. Então, por exemplo, que tipos de ações a gente vai ter aqui, como que vai ser a distribuição, como que vai ser a modificação. Quero levantar o dinheiro para novos projetos, por exemplo. Alguns detalhes que a gente tem que tomar cuidado, ou coisas que acontecem quando vai fazer o IPO. A própria contratação do banco de investimento ou dos bancos de investimento é uma coisa importante. Então, por exemplo, se você vai fazer uma emissão internacional, já aí você já contrata um banco de investimento nacional, outro internacional, ou pode ser dois nacionais, dois internacionais, até porque quanto mais gente, se a emissão for grande, quanto mais gente se mobilizando aí, mais fácil captar recursos. Então, a gente teve, por exemplo, o IPO da Ant Group, o braço financeiro do grupo Alibaba. Eles pararam por enquanto com o IPO, mas foi um IPO que mobilizou o mundo inteiro querendo participar, até porque era muito grande. Então você precisa de vários acionistas, várias fontes para captação. O tipo de oferta que vai ser feito, então tem que ter decisões assim, olha, eu quero pulverizar o meu capital ou quero manter concentrado na mão de um ou de mais acionistas. Quem são os acionistas aqui? Então você pode na hora falar com o banco de investimento e falar assim, olha, eu quero que só tenha acionistas nacionais ou não quero que tenha
pelo menos no IPO, concorrentes meu participando. Então, pode estipular algumas regras aqui durante esse processo. Assim como, por exemplo, você não precisa necessariamente nascer como empresa limitada, você já pode nascer com uma SA de capital fechado e fazer o IPO na sequência. Beleza. Tem prós e contras nisso daí. Assim como algumas startups, por exemplo, começa pequenininha e logo depois já quer pular para cá, não quer crescer tanto, até para abrir novos caminhos. Mas é assim, de maneira geral, esse é o processo e alguns pontos importantes que é importante a gente ter em mente, até para entender todo o IPO e que bicho é esse. Tá bom? Muito bom.